Sejam muito bem-vindos a mais um Mesão de Commander aqui com os apoiadores do Diário Planalto. E hoje uma mesa quase pré-con, quase pré-con. Tem pré-con melhorado, tem pré-con, tem construído num nível pré-con melhorado. Vamos ver aqui porque tem tudo para ser uma mesa bem divertida, bem animada, com estreia de dois apoiadores novos, dois camaradas que chegaram na comunidade aí recentemente. Começando aqui pelo Alexandre, direto do Japão. Como é que você tá, Alexandre? Diz aí, por que que você escolheu essa Elwynn pra jogar hoje aí, cara? Olá, boa noite a todos. Bom, eu peguei a Elwynn, né? Porque é um tribal de humanos, né? Eu achei ela bem interessante, porque como eu sou fã da coleção do Senhor dos Anéis, né? Então é o único deck que eu consegui comprar, né? Cara, é um deck bem legal, é a segunda vez que eu tô jogando com ele, então eu não tenho muita base para falar sobre ele, Ainda né? não tá tão Mas eu. experiente, né? Não tô. Mas Então sabe que o eu deck é vou bom. perder trig, eu vou perder trig, aí vocês me Não, ajudam. relaxa, a gente vai ajudar. Relaxa que a gente vai ajudar. Fica tranquilo. Ninguém. A não ser que a gente perca também, mas aí tem o chat pra ajudar, né? Então é isso, gente. Eu tô aqui pra se divertir e vamos jogar aí, né? Boa, pô, Uma vibe bem legal. boa. Tamo junto, é isso. Seja muito bem-vindo, maninho. Ó, como a Obrigado. gente tem aqui também o Elcio. Elcio que já é da comunidade já há um tempinho, já jogou com a gente. E ele tá trazendo esse deck aí que tem um nome um pouco peculiar, né? O Ragatanga, é isso? É basicamente isso. Bom dia, boa tarde, boa noite, rapaziada. Esse deck é o seguinte, ele não tem sinergia o suficiente para ser um tipal, mas ele é um deck temático de porcos. Então, para fazer ele, toda criatura precisa ou ser ou ter imagem de porco na ilustração. Simples assim. Foi tu que comentou no vídeo lá do Foundation, se eu não me engano, que tu tava É, que era feliz um porco. que tu tava feliz que a Vivien Nova veio com a imagem do porco, é isso? Pô, ela vai rodar legal aqui, cara. Ela veio perfeitamente. Cara, eu Aí amo. tem uma criatura só que é uma exceção, porque ela bufa os meus porquinhos. E aí a ideia é. Ele é um Gru tradicional, então tem bastante coisa boa de Gru nos feitiços e afins. Eu tinha algumas opções de comandantes. Eu escolhi o Ragadraga, porque isso é mais no estilo que eu quero jogar, por ser o comandante Gru. Então ele é um humano javali 4/4. Cada criatura que eu controlo com habilidade de mana recebe mais 2/2. Toda vez que uma criatura que eu controlo com habilidade de mana atacar, eu desviro ela. E toda vez que eu conjurar uma mágica, se ao menos 7 manas tiverem sido gastas, eu desviro uma criatura alvo e dou mais 7/7 atropelar para ela até o fim do turno. Bom. A ideia então é fazer porquinho, encontrar algumas mágicas que fazem eles virar dork para ganhar esses buffs. E sair no soco com a galera. Boa. Cara, se eu não engano, é porque tem muito tempo que eu não jogo Brawl no Arena. Inclusive, tô até querendo voltar a jogar agora, né? Que eu tô voltando a jogar o Arena mais frequentemente. Mas, se eu não me engano, tinha um deck de Brawl desse cara. Agora que eu tô lembrando da habilidade. Eu não lembrava do nome dele, mas a habilidade dele agora lembrei, não me é estranha. Eu acho que eu jogava com ele no Brawl. Ele é bem comum assim pra galera que gosta de jogar Ele é bem de verde com legal. os dorkzinhos, ele é Nossa, bem divertido. agora eu fiquei muito curioso pra ver esse deck aí rodar, mano. Espero que o deck rode legal pra gente ver. Ó, eu tô Perfeito. trazendo aqui, rapaziada, Azimony. Como eu prometi pra vocês, eu vou testar todos os decks de Duskmorn, né? Eu já ia falar Galápagos, é mole. Não, a Polar aí, nossa mais nova parceira aqui do canal, eles cederam pra gente aí três dos quatro decks, né? Que foi o deck da Minatou, o deck da Zimone e o deck do Winter. Já tem no canal gameplay e guia de upgrades do Winter e da Minatou. Então, se vocês quiserem ver aí eu jogando com esses decks, jogando com ele já modificado e algumas ideias, algumas dicas e sugestões minhas para vocês melhorarem esses decks, já tá aí no ar, tá? Esse daqui eu tô testando hoje com alguns upgrades, tá? Alguns que eu trouxe da própria coleção, cartas que eu abri na coleção. Outras cartas que eu tinha na minha coleção também, já tinha o deck da Cadena, o deck de Morph, que eu gosto bastante, gostava bastante. Então eu trouxe algumas modificações nele aqui,
para testar ele e trazer para vocês em breve um guia de upgrades para esse deck da Zimone também, beleza? Então fiquem espertos, fiquem ligados aí que muito em breve eu trago para vocês. E depois não deixe de dar um pulinho lá na Polar Jogos, site da Polar. Conheçam lá o site deles, né? É, não só trabalha com Magic the Gathering, mas com diversos outros card games. E vocês têm o cupomzinho Planinauta aí para ganhar 5% de desconto fazendo as compras lá de cartas avulsas de Magic na Polar. Boa noite, Cronos! Tamo junto! Ó, 12 Buenas noches. meses! Tamo junto, irmão! Obrigado pelo 1 ano de apoio, Cronos! Tamo junto demais, meu querido! Seja muito bem-vindo de volta! E aqui, ó, por último, mas não menos importante, com esse playmat lindo de One Piece, playmat lindo de One Piece, temos aí o Chalé, que tá com seu Guiome. Esse aí é o pré-montado com comandante alternativo? Exatamente, falei pessoal. Boa noite. Boa noite. Eu peguei esse Guiome aí. Ele é precozão, né? Tá do jeito que veio, saiu da caixa, entrou no sleeve. Inclusive, ó, coisa rara, que são cartas em português. É, agora, meu amigo, meus amigos. Isso aí agora vai ser item de colecionador. Isso, e aí eu já rodei esse deck aqui umas duas vezes. A primeira vez ele não rodou muito bem, deu uma brincadinha, mas eu senti que tava faltando uma coisinha assim. Era coisa pra vir na mão. Aí depois eu rodei ele de novo, foi um deck muito divertido. Pô, Porque ele é um legal. deck que acaba que ele se protege muito, que é deck de criar comida e proteger seus bichos. E aí você vai ganhando vida e criando comida, então você vai criando esse ciclo assim. É um deck bem divertido de jogar. Quem tiver ele em casa aí, eu recomendo trocar por esse segundo comandante aqui, porque ele é bem melhor do que o primeiro. Boa, boa. Então é isso, rapaziada. Tamo junto. Então, bom jogo a todo mundo. E Alexandre, faz as honras aí. Vamos dar-lhe essa brincadeira. Beleza. Tá, então eu já tô comprando a primeira carta do turno e já tô baixando um terreninho virado e tô passando. Arezinho falou ali se não sabe se vota no estreante ou no Ah lá, Guiome. O sabia! Guiome também é estreante, pô. É o Farizinho, o Guiome é estreante, pô. Pode votar tranquilo nele. Vou comprar uma figurinha do turno. Assim, eu não Fazer. confio muito no piloto, não, viu? Vixe. Uma Vixe. potente floresta e passar. Boa. Drauzinho do turno. Ok, eu vou ter que começar de Terramorphic Expanse. Infelizmente, não vou ganhar esse trigger a mais pra minha Zimone. Eu vou sacrificar pra buscar uma floresta e vou passar também. Ok. Eu vou comprar aquela cartinha do turno, né? Bem interessante. Eu vou descer um mercado alto, que ele adiciona uma mana incolor. É, e eu posso virar e sacrificar uma criatura e ganhar um ponto de vida. E assim, não me odeiem, mas eu vou virar ela e descer um anel solar. Foco. Eu só não vou te odiar porque no primeiro turno você tem 3 mana, mas nenhuma mana colorida, né? Exatamente. É isso. E eu passei, olha só, que grande turno. É o primeiro turno honesto, honestíssimo. Pode ir, Alexandre. Comprando a carta, descendo o terreno do turno e tô passando. Untap e Upkeep Draw. Ah, você muda as coisas um pouco. Nossa senhora, quanto Vamos terreno. fazer uma Filter Land como land turno. Eu vou pagar aqui uma qualquer para ativar ela. Então eu tenho vermelha e verde flutuando. Com a vermelha, eu vou fazer um Sol Ring. Ah, pronto, Que agora fico mais acabou de tranquilo. vir. E agora vocês talvez me odeiem, porque eu tenho uma verde flutuando. Eu vou pagar mais duas para fazer um Kodama's Reach. Nossa Porra, Senhora. é o Rampas. É o Rampas. E aí eu estou passando enquanto eu busco meus Uma na terreninhos. mesa e uma na mão, O né? terreno. Não, dois, isso. Isso é uma na mesa, Beleza. uma na mão. Pegar uma Desvirar. floresta e uma montanha. Montanha Vou vai para a mesa. comprar e. Cara, eu.
Aí agora só o Alexandre vai odiar a gente. Eu vou fazer uma ilha e um Sol Ring. Só que, Poxa vida. infelizmente, eu não Essa tenho vai mais ser. nada para fazer. Não, pera aí, acho que tenho sim, pô. Foi o pessoal reclamando de Mana Vault, hein? Cara, deixa eu Mano, só ler uma deixa carta. mais, Deixa eu hein? só ler uma carta aqui da. Deixa eu jogar uma carta aqui. Eu sou burro, gente. Pera aí, porque eu acho que eu posso fazer uma mágica agora. Deixa eu só ver aqui na Liga Médica, que eu acho que a versão que eu tenho nessa carta é. Eu acho que eu posso fazer a metamorfose dele. Deixa eu só ver aqui rapidinho. É ruim que eu não posso. Porque se eu mostrar, porra, aí perde a graça, né? Deixa eu ver aqui, pera aí. Se tem alguma versãozinha dela aqui que. Cara, todas as versões dela. Todas as criaturas que têm a habilidade de metamorfose, elas podem ser jogadas viradas para baixo pagando 3, não pode? Ou eu tô maluco? Podem. Podem, não é? Sim. Se ela tem metamorfose, ela tem a Sim. habilidade de entrar virando 3 para baixo, né? Então tá bom. Sim. Depois vocês vão descobrir o que que é. Qualquer coisa eu só. Enfim. Só não, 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 não. Enfim. Não, não coiso ela. Mas tá aqui, ó. Vou jogar no modo Yu-Gi-Oh! Agora, rapaziada. Criatura com metamorfose aqui pra baixo. E pode jogar o. Deixa eu. Aqui, ó. Ok. Vou fingir que é um Eu vou manifesto aqui. comprar aquela cartinha do turno, marota. Ai. Vou descer um pântano. Deixa eu ver o que eu posso fazer com essas manas, né? Fazer um estrago aí, cara. Tá, Quatro manas. eu vou pagar dois aqui do Sol Ring e um pântano. E vou descer uma criaturinha. 3/3 é o Conventículo das Bruxas Venais. Ele tem ameaçar, toda vez que eu ganho ponto de vida, eu posso pagar um pântano. Se eu fizer isso, devolvo o card de criatura alvo do cemitério pra minha mão. Bom. No caso agora não faz nada, né? Mas tudo bem. Forte. Bom, bom, bom. E passei o turno. Comprando a carta. Cara, vou zicar de mana. E com Vixe. três maninhas. Três maninhas, eu Pior que é vou o único descer. deck que não tem verde para fazer um cultivate, né? Poxa vida. Só comprei essas três aí que falei assim, acho que dá pra ir, né? Mas até agora não veio mana. Agora Vixe. tá zicado. Descendo uma criatura, tô descendo Faramir, né? Toda vez que uma criatura legendária com mana de poder 4 maior entra na. No campo de batalha sobre o meu controle, né? Eu me torno monarca, né? E no começo da minha end step, se eu sou monarca, eu crio dois White Human Soldier, criatura token. Boa. E tô passando. Beleza. Torcer pra vir o bicho, o terreno e fazer um bicho de poder 4, né? Ah, não, é valor de mana, valor de mana. Antep, keep draw. Faremos uma floresta como lenda do turno. E aí eu estou pagando duas, mais uma de cada cor da identidade do meu comandante, tentando fazer. Por mim tá feito. Aceito também. Entrou o Ragadraga, eu vou só passar. É o Raga. Passou com duas manas em pé pra proteger ele, né? Safado, safado. Draw do turno. Tá, Espero que sim, porque eu não. não vou reclamar. Eu não vou reclamar de ficar comprando muito terreno. É isso. Eu ia reclamar, mas eu não vou reclamar. Vou pagar 4. Tô tentando fazer a querida, queridinha. A nerdola, né? Como toda boa aluna de matemática. Nerdola, né? Zimone. Feito? Feito. Beleza. Então, vou fazer uma bela ilha para trigar a habilidade dela. Toda vez que um terreno entra no campo de batalha, eu manifesto o Dread. Se for a primeira vez que a habilidade é desencadeada. Do contrário, eu posso voltar uma permanente e eu controlo para cima. Então, eu vou olhar duas cartas do topo. Uma vai virar um manifestante e a outra vai para o cemitério.
E. Oh my god! Calma aí, deixa eu só. Ai, cara, acho que eu vou pegar esse aqui, hein? Não, pera. Nossa senhora, agora tá muito difícil, velho. Ah, eu vou pegar esse aqui, mas vou me arrepender com certeza. Eu vou jogar pro cemitério Whisperwood Elemental. Custo 5, no começo da minha step eu manifesto o topo do Grimório e eu sacrifico ele até o final do turno. As criaturas não tokens viradas para cima ganham. Quando essa criatura morre, eu manifesto o topo do Grimório. Deveria ter ficado com esse cara, mas esse aqui é bem interessante também. É meu manifestante. E vamos ver aí. Pô, todo mundo tem bicho, né? Pô, mó vacilo. Então eu vou só passar na moralzinha aqui. É isso. A Passar na moral. cartinha aí foi pro grave nos deckzinhos de Yu-Gi-Oh! Ela é bem fortinha. Nos decks de Yu-Gi-Oh! É, esses que joga pra baixo, tá? então. Eu Ai, vou comprar a minha cartinha do turno. Vou fazer meu terreno do turno. E vou com essa quantidade de mana. até esqueci qual que era a carta que eu botei. Ah, lembrei. Esse bicho é muito forte também, velho. Puta merda. Ai, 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 ai. Tá, eu vou descer, eu vou pagar 5, né? O 2, 4, 5 para descer mais um artefatinho aqui, que é o arquivo de Gelamaret. Boa, esse é Que bom. se eu for ganhar ponto de vida, eu ganho o dobro. É, se eu for comprar um card além do primeiro, eu compro Compro o dobro. isso aí. Boa, esse é bom, esse é bom. E eu vou ficar na maciota aqui também, né? Tá perigoso, os bordes estão começando a ficar cheio. O negócio vai ficar esquisito já já. E pode ir, Alexandre. Tá, passando aqui o. Virando aqui, comprando, e não é um terreno. Eu. Vixe, Oxi. Bom, mas dá para pagar aqui e dá para descer ele, né? boa. Ah, mana vermelha. Tá. Quando o seu comandante ele dá dano de combate para o jogador, se eu sou o monarca, eu me torno. Se eu não sou o monarca, eu me torno monarca. No começo da minha end step, se eu sou o monarca ou Não, aquela pessoa o for um monarca. monarca. Isso, o monarca. No início da etapa final do monarca, ele compra uma carta. Monarca. Ou seja, Esse ele basicamente o compra. monarca vai comprar uma carta a mais. Exatamente. E tô passando. Eu gosto disso aí, hein? Ah, não, você precisa dar dano pra virar o monarca, né? É É, isso? mas não tem nenhum monarca por enquanto. É. Por É, enquanto não, não. Não bate em mim, não. Eu tô sem mana. Calma, fica tranquilo. Untap, upkeep, draw. Tem violência pra todo mundo, não tem. Tenta não. Eu vou fazer uma pen landzinha. Como land do turno. Por uma qualquer. Uma verde, uma vermelha. Eu tô tentando fazer um Dawn Re-Raid. Eita pô, é o que dá ímpeto esse não? Planeswalker, eu o mais um dele, eu olho o topo. Se for uma criatura, eu posso revelar e colocar na mão. O menos dois, a criatura que eu controlo luta com outra criatura alvo. E o Vixe. menos sete, eu recebo um emblema. Com as criaturas que eu controlo, tem golpe duplo, atropelar, resistência, magia e ímpeto. Eu vou usar o mais um dele, então ele vai para quatro marcadores de lealdade para olhar o topo. É uma criatura, é o javali casco de ferro, tem atropelar ímpeto 5-4, ele vai para minha mão. Aí, Agora, faço da vida sem você. Vamos lá. Por. Por duas aqui,
fazendo um Javali Pata de Pederneira. É, ele recebe mais um enquanto eu controlar uma montanha. Eu Caralho, que controlo nome uma montanha. engraçado. É só porquinho elite nesse naipe aí. Eu posso pagar uma vermelha para dar ímpeto para ele até o fim do turno. O que eu não vou fazer. Javali Pata de Pederneira. Temos criaturas para tudo que é canto. Eu tenho um Planeswalker, preciso de blocks. Eu vou é passar. Com os cinco na mão. Beleza, champs. Draw. Ok, agora você vem, né, canalha? Tá, eu vou pagar 4 aqui. Vou pagar 4 aqui. E vou fazer o querido Threats Around Every Corner. Chutei com a mão o microfone, é isso. Cartinha nova, cartinha agora de Duskmourne, que diz o seguinte: quando ele entra, eu manifesto o Dread. E toda vez que uma criatura entrar em campo de batalha virada para baixo, sobre meu controle, né? Eu procuro no Grimório por um terreno básico e coloco campo de batalha virado em baralho. Então eu vou manifestar Dread aqui da habilidade dele. Olhar duas do topo, colocar uma virada para baixo. Ai, Jesus Cristo! Ai, cara! Eu vou botar esse cara aqui. Ó, tô jogando Arix Metz pro cemitério, que é um terreno, um bicho terreno, né? Então tem mais um manifestante aqui. E aí, como entrou um bicho virado para baixo, eu vou buscar um terreno no meu Grimório e colocar em campo de batalha virado. Terreno básico, né? E botar em campo de batalha virado. Eu vou buscar uma florestinha e vou botar em campo de batalha virado. E aí, trigger do Landfall da Zimone, vou fazer mais um manifestante. Que é isso? Pô, peraí. É, eu vou fazer mais um manifestante e aí vou buscar outro terreno. Peraí! Combo. É. Combaste. Combo. Combaste até acabar Ah, as não, não, base não, não, plant. não. Não, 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 não. Combei não, pô. Ah, não. Porque A o Zimone é uma vez segundo. só. É, o segundo. É. Não, calma. Calma, família. Calma. A gente já tá preparado Leca, pra maldade. eu ia ficar muito triste, tá ligado? Porque, porra! Caralho, que bagulho anticlímax, tá ligado? Tipo assim, porra! Não, sério, ia ser muito sem graça, ia ficar muito puto se eu fizesse isso. Mas enfim, vai. Acabar o jogo Começa turno outra 5. partida. Não, pior que não ia acabar o jogo, porque, tipo assim, não é que ia acabar o jogo, né? Eu só ia ficar num looping Aí ia fazer um. infinito até acabar o As As básicas. básicas, é, exatamente. Enfim, eu não ia ficar feliz. Agora eu vou manifestar Dread porque entrou terreno. Aí eu vou olhar dois do topo. E aí vou botar um pra baixo. Aqui não tem nem muito o que fazer. Vou jogar o Command Tower pro cemitério. E botar mais um manifestante ali. Olha, Wizards of the Coast mandou. É isso mesmo? Mandou só quatro cartas de manifestante? É isso, rapaziada. Wizards of the Coast, parabéns. Mandou apenas quatro tokens de manifestante. Entrou o bicho virado para baixo. Vou buscar um terreno básico e botar na mesa. Tiagão, inclusive, cara, falar pra você que você fez a propaganda lá desse do multitoken, só que daqui, né? Nacional, cara, que esse trem é maravilhoso. Caraca, é verdade, mano. Eu posso usar os meus multitokens. Sou burrão. Por que que eu não me preparei para isso? Eu sou idiota, né? Caralho, velho. É muito bom que você tá me lembrando do bagulho que eu ganhei de presente. Eu comprei o meu da pilha, já tive que recarregar a caneta porque Porra, tu acabou usa a. pouco, né? É. Usa Já pouco, tinha né? comprado faz tempo já. Faz tempo Caraca, que eu achei velho, muito legal. interaçãozinha forte essa do comandante com uma Forte. carta incomum, tá ligado? É Muito coisa de forte. safado, Coisa de né? safado. Como foi a segunda vez que entrou, a partir de agora todo terreno que entrar eu viro um bicho pra cima. Então eu vou virar esse bicho. Aí fudeu, né? E agora? Qual você escolhe? Eu acho que é esse aqui. Pô, será que é esse aqui que eu vi? Agora eu não sei, pô, agora tem vários. Não, na dúvida não vira nenhum. Não, tá maluco, pô? Como assim? Eu vou virar esse aqui. Eu vou virar pra cima esse aqui, que é o Curator Beast. Ele é um bicho 6/6 alcance. Deixa eu botar aqui pra galera ver. Nossa. Deixa eu botar aqui.
6-6 alcance. As criaturas incolores que eu controlo entram no campo de batalha com marcador mais um adicional. E toda vez que Com dois marcadores, né? Dois? É, dois. Eu É. falei um só? Eu sou burro, desculpa. E o que que ele diz mais? Toda vez que ele ataca, entra ou ataca, eu manifesto dread. Tá, eu vou fazer a minha. Nossa senhora, calma aí que isso aqui vai ser uma loucura, rapaziada. Não, isso aqui não. Eu acho que eu vou virar isso aqui pra cima. Ah, tá. Então eu vou fazer isso aqui sim. Ah, não vou fazer isso aqui não. Nem fudendo. Eu não vou fazer isso aqui não. Caralho, isso aqui é muito ruim. Eu vou tirar isso do deck. Toda vez que o permanente face down entra, eu procuro. Se fosse Yulmei, mas você procura. Ai, cara, e agora? Não tem como que eu vou atacar com ele e vou manifestar, né? Nossa, gente. Sim. Desculpa, desculpa por isso, gente. Eu nunca mais jogo com esse deck. Tá, vamos lá. Eu vou fazer floresta e a intriga da Zimone. Eu vou virar esse carinha pra cima aqui. Esse carinha pra cima é um encantamento que diz o seguinte: quando ele entra, eu manifesto o dread duas vezes. E toda vez que uma criatura face down que eu controlo entra, eu compro uma carta. Então vamos lá, eu vou manifestar dread duas vezes. Aí eu vou buscar dois terrenos e botar em campo de batalha. E depois eu vou virar dois bichos pra cima. É isso, né? Caralho, moleque, eu já tô muito arrependido. Foi mal. Peraí, Thiago, Fala. só pra eu entender Ah. aqui. É porque a Zimone ela faz só na primeira vez Ah, não, que essa minha dread é resolvida. peraí. Eu fiz besteira, né? Não é isso, não. Isso aqui só triga quando entra em campo de batalha. Eu já ia fazer merda, então Ah, beleza. tá. Ele não Tá. entrou, é. Ele não entrou. Quase que eu fiz Ele merda. virou Eu pra vi as cima. cartas aqui, mas enfim, quase que eu fiz merda. Zimone, ela a partir da segunda vez que entra terreno, ela só vira pra cima, entendeu? Então, por Ah, exemplo, sim. eu fiz a Ok. floresta Justo. agora, eu virei esse carinha pra cima. Certo, certíssimo. Mas Beleza. eu vou ver esses daqui de cima de qualquer jeito, por quê? Porque eu vou atacar. Eu vou bater no querido Dom Rei do Elcio. Aí sim, Pra que tri. Hã? dano? Pra que isso? Não, pô, só pra. Aí trigger aqui, aí sim eu vou manifestar o dread do ataque dele. Vai entrar esse bicho aqui, e aí vou botar um Harrow no cemitério. E aí esse bicho aqui vai entrar com dois marcadores mais um por causa dele mesmo, não é isso? E aí toda vez que uma carta é virada entrada para baixo, eu compro uma carta. E toda vez que Bom, uma. gato roubou pra mim. Toda vez que uma carta entra virada para baixo, eu busco meu cemitério, não, meu grimório por um terreno e coloco campo de batalha. Caralho, mano. É isso, eu já estou arrependido de estar jogando com esse deck. Vou botar aqui a ilha. Vou embaralhar. Discord deu uma bugada pra mim aqui, mas Pra voltou. mim também, eu tive que sair e voltar pra. Mas tá todo mundo me ouvindo? Tá todo mundo aí Sim, agora? agora tá perfeito, agora tá É, boa. perfeito. Agora tá Boa. de boa. Eu Pronto. perdi o que você fez aí. No Ó. trigger, você manifestou dread por causa do ataque dele, né? Isso. Quando ele ataca, ele manifesta dread, não é isso? Quando ele ataca, ele manifesta Uhum, é dread. isso E aí. aí as criaturas incolores entram sobre meu controle com um marcador a mais, com dois marcadores. E aí, toda vez que uma criatura entra virada para baixo, esse cara me dá um draw. E toda vez que uma criatura entra para baixo, esse cara me dá uma land. E toda vez que uma land entra, a Zimone vira para cima uma criatura. Eu vou virar essa que acabou de entrar. E ela é um Augur of Autumn. Eu posso olhar o topo do meu grimório qualquer hora. Eu posso jogar terrenos do topo do meu grimório. Enquanto eu controlar três ou mais criaturas com poderes diferentes, eu posso conjurar mágicas do topo do meu grimório. Basicamente é isso. Ô, Thiagão, você pode tirar o dado rapidinho só para eu Ah, clicar na beleza. carta aqui? Inclusive, eu preciso Beleza. clicar nela também. Muito obrigado por lembrar. Eu não bloqueei e o Donri foi de Foi de comes e bebes? raça. Meu Deus, Foi tá. de raça. Ó, eu tô sentindo uma hipocrisia aí, porque o apelido do Thiago é Diário Planinalta e ele tá matando o Planinalta? Como assim? A hipotermia é complicada, Pô, né, calma cara? aí. É que eu não fecho com o Planalta vermelho e verde. E o Dom Rihede, ele é, pô, convenhamos, né, rapaziada? Ele é meio Ele é anárquico. canalha.
Não, ele é meio anárquico, é difícil. Você vai querer desenrolar com ele uma paz, um negócio assim, ele vai ser meio louco, vai meter o louco. Beleza. Toma um soco na boca, né? É isso. Beleza, eu acho que eu tô satisfeito com esse turno de 2 horas Nossa aqui, Senhora. né? E eu tô, coitado, se o Alexandre visse a minha mão, ele ia ficar com uma inveja, Alexandre. Eu tô com pouco Não, terreno. Tô com pouco terreno na terreno. minha mão. E eu vou passar, rapaziada. Depois de uma eternidade Depois depois, de vou desvirar três minhas anos. cartas. É. Ó, mas eu Fazer aquela queria. Ó, em minha maroto. defesa, a única carta que não é desse deck é o Threats Around Every Corner, que é uma carta incomum da coleção, tá ligado? Enfim. O resto é Oh, tudo. muito forte, cara, O muito resto é forte. tudo do próprio deck, mano. Esse deck, caralho. Sério, esse deck é muito bom. Ficou bem legal. Deck do Seu Madruga me vê os churros. Vamos lá. Eu não tenho muita coisa que eu possa fazer nesse momento, por conta que eu fui ser ganancioso de ir com o Sol Ring na Mana mão. Zalhig, faltou a mana verde, né? Faltou a mana verde. Então nós vamos pagar duas mana aqui. Na verdade, eu vou pagar. Não, tem que ser duas pretas mesmo. Duas pretas e duas incolores. E eu vou descer uma criaturinha aqui, que é o Sangromante. Ela tem voar. Toda vez que uma criatura que o componente controla morre, eu posso ganhar 3 pontos de vida. Toda vez que o componente descarta um card, eu posso ganhar 3 pontos de vida. Boa, boa. E é isso, né? É isso. Tá perigoso bater com esse board do Thiago ali. É, moleque. É isso, eu vou passar. Pode ir, Xará. É, se eu não vim, mano, agora eu tô. Eu tô. Eu tô. Tá na pedra. Tá na pedra. Eu tô. Opa, não desvirei aqui. Tá, mas dá pra descer um aqui. Peraí, tá bom. Pelo menos eu Tá não. bom, pelo menos tá se protegendo aí também, não tá? Tá bom. Tá, eu tô descendo Village Bellringer. É, ele tem flash, né? Como é a única carta que dá para descer para mim afora. É, quando ele entra na batalha, eu desviro todas as criaturas que eu controlo. Na realidade, ele tinha que entrar, né? Para, tipo assim, Pra dar fazer um um. ataque surpresa É. pro, né? Mas como eu já tô com um, dois, três, quatro, cinco, seis, né? Vou ter que descer alguma coisa, né? Então, bora lá. Pode ir. Alexandre tá ali, por enquanto, juntando seu exército, enquanto os recursos não vêm. Untap, upkeep, draw. Fazer um Rotbound Crag. É uma landzinha que entra em pé porque eu controlo uma floresta ou montanha. E ela adiciona verde ou vermelha. Cara, eu tava na esperança que já viesse um board wipe aí, mas talvez em algum momento vai vir, mas se eu esperar, pode ser que não dê tempo. Então vamos tentar fazer alguma coisa sobre esse bordo aí. Pelo menos começar os trabalhos. Oh, deixa eu me fazer conta. Eu vou por duas. E uma verde. Fazer um Beastmaster Ascension. Boa. Sempre que uma criatura que eu controlo atacar, eu coloco um contador de quest no Beastmaster. Se ele tiver 7 ou mais contadores, cada criatura que eu controlo ganha mais 5, mais 5. Aí, por uma qualquer e uma verde. Eu tô fazendo uma canção de Frealize. Boa. É um encantamento saga. As duas primeiras etapas dizem que até meu próximo turno, as criaturas que eu controlo ganham vira e adicionam uma mana de qualquer cor. Isso vai ativar o buff do Ragadraga. E agora ele tá mais dois. E o meu javali, pata de pederneira, tem mais três. Então ele tá 5-5.
Pata de Pederneira é muito bom, cara. Não, não tanco o nome desse bicho, não, velho. Só Não, nome Elite. não tanco o nome desse bicho, sério. Eu vou mover para combate, eu vou tentar pelo menos tirar alguma coisa aí do Thiago. Então eu tô mandando as duas criaturas aí, um 5-5 e um 6-6. Carai. Eu vou atacar. Como agora elas têm habilidade de mana, elas vão desvirar. Então elas estão atacando em pé. Carai, 5-5-6-6. Isso aí. Holy shit, man. Holy shit, man. Não quero perder meus bichos. Droga. Eu ia olhar minha mão, mas não tem porcaria nenhuma na minha mão. Pera. Calma aí, deixa eu pensar só um negócio aqui. Como é que é? Um é quanto e outro é quanto? 5 e 6. Cinco. É. Eu tô colocando dois marcadores no Beastmaster porque duas criaturas minhas atacaram. Atacaram. Ai, cara. Caraca, 5 mais 6 é 11, né? Será que eu vou a 29 de vida? Tranquilo, de boa? Seu coração é teu guia, meu guerreiro. É um pouco ousado, É mas ousado, né? É ousado, também acho. Também. Eu tô indo a 29, tomando 6 de Beleza. comandante. É isso. Beleza. Se não remove o Coragem. board, a gente tenta remover o É, então, player, ele né? remove o jogador, né? Vamos trabalhar com essa vida aí, pô. 6 de comandante, né? Ai, ai! Eu vou me arrepender de fazer isso porque vai vir o board wipe, mas vou fazer mais um bichinho. Oh. Por um e uma verde, Prize Pig. Ah, Criatura, seus anéis. adivinhem só, porco. Sempre que eu ganhar vida, eu coloco um marcador, um Ribbon Counter no Prize Pig. Tem três ou mais, eu posso remover ele para destapar ele. E ele tem a habilidade de virar para adicionar uma mana de cada cor. De uma mana de qualquer cor, de cada seria foda. Como ele tem a habilidade mana, graças ao Ragadraga, ele vai receber mais dois, então ele tá 2-5. E feito isto, eu estou passando. Beleza. Legal. Deixa eu pensar aqui. No passe, eu vou pagar 2 e vou virar esse menino pra cima. Turu! É o Metamorfo Vesuvano. Quando ele entra em campo de batalha ou é virado pra cima, eu posso escolher outra criatura no campo de batalha. Se eu fizer isso, até que ele seja voltado para baixo, ele se torna uma cópia daquela criatura, exceto por ter. No início da sua manutenção, você pode voltar à face dessa criatura para baixo. E aí eu vou copiar o Curator Beast. Então tenho dois bichos aqui, 6-6 alcance. Quando outros bichos incolores entram, eu tô com dois marcadores. Eita. E aí eu vou. É esse cara que eu perguntei, tá ligado? Se eu podia pagar os três, né? Porque ele tem texto pra cacete, tem tanto texto que não coube o texto da metamorfose nele, tá ligado? Vamos lá. É Pode o sim, Draw! Isso aqui é nice. Isso aqui é nice. Eu vou olhar o topo por causa da habilidade da Augur. Isso daqui também é nice. Isso aqui também é nice. Eu acho que eu vou conjurar isso aqui do topo, rapaziada. Eu vou pagar 3 aqui. Eu posso conjurar criaturas do topo do meu Grimório se eu tiver 3 ou mais criaturas com poderes diferentes. Entre as criaturas que eu controlo, eu tenho uma criatura de poder 2, uma de 4, uma de 6 e uma de 3. Então, eu vou pagar 3 e vou conjurar essa menina aqui, ó. Enduring Vitality, né? O Elk Glimmer 3-3 Vigilância, que ele permite com que as criaturas que eu controlo virem e adiciona uma mana de qualquer cor. E quando ela morre, ela volta ao campo de batalha como encantamento. Ó, já estou dando esse papo para vocês a semanas, ainda não meses, mas há semanas. Comprem os Endurings de todas as cores. Eles vão virar cartas aí, cara. É coringa pra qualquer deck de Commander, velho. Essas cartas são muito boas. Isso aí deveria ser um porco. Isso po poderia, né? Poderia ser um porco, é verdade. Ia Ó, ser perfeito, vou velho. olhar o topo de novo. Beleza, esse aqui eu vou deixar no topo. Eu vou fazer o terreno do turno. Trigger da Zimone. Agora vamos lá de novo, rapaz. Ó, a minha sugestão é: matem a Zimone, rapaziada. Porque assim, enquanto a Zimone estiver na mesa, cara, vai ser esse pandemônio.
Trigger da Azimone, vou manifestar o Dread aqui, beleza? Olhar dois do topo, botar uma de cabeça para baixo. Tá. Eu vou botar Protetor do Covil no cemitério. Quando ele vira para cima, eu devolvo o carro do cemitério para minha mão. Infelizmente, eu queria essa carta, mas não vai estar podendo. E eu vou deixar esse cara aqui para baixo como um manifestante. Só que vai ter o trigger aqui do Metamorfo, que é um Curator Beast, do Curator Beast, do Threats Around Everywhere e do They Came From The Pipes. Meu Deus do céu. Que É. parada, hein? Que doideira. É. Já que tá igual o Chaves. Isaz, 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 Isaz Isaz, Isaz. e faz. É. Eu sou o próprio meme do Chaves comprando churros, tá ligado? Aí, o que que acontece? Eu vou fazer o trigger do Threats Around Every Corner primeiro. Quando uma permanente entra, eu vou buscar um terreno. E aí eu vou resolver ele primeiro. Vou botar um terreno em campo de batalha virado. E aí eu vou botar uma floresta. Aí tem o trigger da Zimone do segundo terreno que entra. E aí eu vou virar uma permanente virada para baixo, vou virar ela com a face para cima. Eu não queria, eu posso, né? Eu posso, mas eu vou fazer. É isso. Eu vou virar esse carinha aqui para cima. E aí vocês já tão ligado o que que vem pela frente. Não vai ser mais mistério. Eu queria fazer um mistério com isso aqui, mas é um 8-8, toda vez que ele causa dano de combate ao oponente, ele causa aquela quantidade a cada outro oponente. Então, enfim. Simples. Meu Deus. Simplesmente as compras do sonho tá vindo, né? Né? E agora o The Came From The Pipe só me dá um drawzinho. E aí eu compro o draw, porque entrou um bicho virado para baixo. Ok. Isso aqui é bom, tá? Então eu tenho. Não, cara, mano. Nossa senhora. Gente, ó, vou olhar o topo rapidinho. Beleza. Isso aqui eu não vou jogar. Vou pro combate, hein, rapaziada. Vou pro combate, hein. E lá vamos E lá nós. vamos. Ah, deixa eu trazer ele para baixo aqui só pra clicar e a galera poder ver, né? É o Hidra Onívora. É isso. E lá vamos nós. Gente, vai ter distribuição aí para todo mundo, né? Ai, cara. Será que eu bato com a Hidra Onívora no Elcio? É um 8-8. Ele pode jogar. Pa Hã? Para de olhar para cá, cara. Toda rodada aí, Não, tô relaxa, vendo pô. Vou isso. bater em todo mundo. Relaxa, pô. Calma aí, pô. Vai ser em todo mundo que eu vou bater. Relaxa. É, só tô pensando em quem que, de repente, toma esse dano da Hidra. Deixa eu pensar em quem que toma esse dano da Hidra aqui. Eu quero causar dano. Vamos lá. Eu vou bater com a Hidra 8-8 no Elcio. Vou bater com o Metamorfo, que é um Curator Beast 6-6. No Alexandre e vou bater com o Curator Beast 6-6 no chalé. Aí vai ter trigger deles dois. Eu Certo. vou manifestar Dread duas vezes, beleza? Beleza. Beleza. Vamos lá, então vou pegar aqui aqui. Porra, primeiro eu vou botar o Evolving Wilds no cemitério. Esse aqui foi o primeiro manifesto. Não! Ah, eu fui burro. Não, beleza, eu vou deixar esse aqui então. Vai entrar com quatro marcadores. Eu vou. Meu Deus do céu. Eu sou obrigado a buscar o terreno. Eu vou buscar o terreno, mas eu não vou virar nada para cima. Eu vou buscar só o terreno e botar em campo de batalha virado. Porra, podia ter o Scud Swarm na mesa, né? Ia ser bonito. Pra que isso, cara? Porra, olha a quantidade de terreno, moleque. Tá bom já, maluco. Já tá. Já Cortar. nem deve ter terreno mais no deck, no Já não der. caso. Esse deck vai falhar, por quê? Porque não tem mais terreno. Aí, como entrou um carinha, eu compro uma carta. Eu vou comprar uma carta do The Came From The Pipes. Beleza. Aí agora tem o segundo trigger. Vou manifestar Dread. Botar esse carinha aqui. Jogar um Templo do Mistério pro cemitério. E aí esse carinha vai entrar com. Não tem mais marcadores. Ele vai entrar com quatro marcadores. E aí, mais um trigger do Threats Around Every Corner. Buscar o terreninho, botar em campo de batalha virado. E aí, o trigger da Zimone aqui, eu vou fazer o trigger da Zimone. Opa! Isso aqui é caldo do
Caiu do deck. Trigger da Azimony, eu vou levantar esse bicho que entrou ali agora. Esse manifestante ali. Que é uma querida Eidora, Gave Gardener. Toda vez que outra non-token criatura que eu controlo morre, eu posso devolvê-la pro campo de batalha, virada para baixo, e ela é uma floresta. E aí, como entrou mais uma ali, eu não tinha feito o trigger dele, eu compro mais uma cartinha. Pum. Aí, agora sim, combate. Agora sim, defesas aí, né? 8-8 no Elcio, 6-6 no Alexandre e 6-6 no Sim. Chalé. Vamos começar pela ordem do turno? Vamos pro Tá, eu Chalé vou primeiro. bloquear aqui. Tô bloqueando. Não, Vai pro saco. peraí. Vamos pro Chalé primeiro. Segue. É, Chalé, segue tem um aqui. 6-6 indo aí. Certo, eu não vou declarar bloqueantes. Beleza. O Alexandre vai bloquear então o 6-6 com o 3-3, né? É, não, 1-4. Tá. E o Elcio? Eu vou apanhar, mas não vou apanhar sozinho, então vai passar aqui. Aproveitei. Moleque, que canalha! Tá. Então todo mundo toma 8 de dano. E o Chalé vai tomar mais 6 de dano. Certo. Só que como Morreu um o meu bicho ali, xará né? morreu, eu ganho 3 pontos de vida. Boa. Então, no caso, em vez de eu tomar 14, eu vou tomar 11. Boa, isso. Eu também tomei 11, pô. É tranquilo. Tomar 11 é tranquilo. Vida é recurso. É 1, isso 2, aí. 3, 4, 5, 6, 7, 8 cartas na mão. Eu vou pro descarte aqui, rapaziada. Vou descartar a carta aqui. Por favor, eu agradeço. Como eu tenho pouco terreno na mão, vou descartar uma ilha e tô passando, rapaziada. E aí, por isso, eu ganho mais 3 pontos de vida. Obrigado, Ah, Thiago. é? Toda vez que eu descarto, você ganha também, né? Porra. Sucesso! Pode jogar. Ok, eu vou zerar aqui minhas cartinhas. Ela compra a marota do turno. E a gente segue sem a floresta na mão, né? Vixe. Oh, que tristeza, Amigo, eu te gente. passaria uma floresta aqui se Que tristeza. eu pudesse, mas felizmente. É, tá sobrando aí, Thiago. Porra! Podia compartilhar aí com os amigos. Então, por conta dessa falta de cartas na mão, não tem muito que eu possa fazer, não. Eu vou segurar mais um turninho aqui. A gente tá brincado. Pode ir, xará. É, tu sem mana verde e o Alexandre sem a mana vermelha. É triste, Girando né, aqui. cara? Quando um pré-cum brinca, velho. É. Alain. Alá, lá, lá, lá. Oh! Aê! Como é Alegria! que você se sente, ô Chalé, vendo seu xará Oh, de deixa eu só comentar uma. Deixa eu só fazer uma correção. Eu esqueci de considerar esse arquivo Legiana Ah, Magic. você ganha o dobro, é verdade. Isso, então Nossa, eu mas então. ganho mais 6 pontos de vida aqui. Tomei 2 pontos de vida, foi bom. Tá bom, pô, tá ótimo. Nossa senhora, hein? Caraca. Ele você compra carta só quando o dobro, só quando não é a primeira, né? Isso, é além da minha primeira carta. Ah, Se eu beleza. comprar uma extra, aí eu compro mais outra carta. Beleza. Boa, boa. Aí agora dá pra brincar um pouquinho, né? Tal. Embora eu tô sem mana, eu vou virar 1, 2, 3, 4. Tá? E eu estou dando um supremo veredito. Ah, coisa Eita, linda. luz. Ai, Moneta. Deus. Calma aí! Calma aí, deixa eu ver o que tem aqui embaixo. Oh, shit. Droga, isso aqui não me ajuda. Droga, isso aqui também não me ajuda. Calma. Deixa eu pensar. Que merda. Eu não sei o que fazer não, rapaziada. Pensa legal, pensa legal. Eu vou me fuder, mas Não. tô feliz. Não, pô, GG, não tem o que fazer. Supremo Veredito. Agora, só uma dúvida. Essa menina vai fazer geral voltar como terreno? É isso não? Ela enxerga todo Acho mundo que sim, aí, né? Edora? Entra tudo ao mesmo tempo, eu acredito que sim. Não token creature control dies e o main return to battlefield face down. É isso, né? Mas ela não estando mais em campo com Trigger Então, fez eu sentido. acho que o trigger é tudo junto, né? Porque todo Pois mundo. é.
Inclusive, eu acho Tenho que no meu certeza. caso também, né? Porque como o trigger de todo mundo tá morrendo, eu ganho a quantidade de Você. vida. Então, eu acho que sim. Alô, Moisés! Alô, chat! Tira essa dúvida pra gente, rapaziada. Quando morre tudo de uma vez só, as criaturas que têm trigger de falecimento, triga tudo, não é? Vai trigar tudo e triga Azimone. Azimone não, porque no caso ela não vai ver as cartas voltando, porque elas já morreram. Entrando. Azimone eu tenho certeza que ela não vai ver. Agora as outras eu acho que Triga sim. tudo, falou Moisés. Nossa, eu vou ganhar a vida pra cacete, então. Taca floresta e vida aí. Pronto, é. Vou fazer as contas aqui, né? São quantas criaturas? Uma, duas, Muitas. Três quatro, aqui. cinco, seis, sete, oito, nove. 11 do Thiago. Mais Três 3, do vinha Elias. 14. 14, mais duas do Alexandre. Como é Yumei, eu não vou fazer a Zimone voltar, tá? Vou fazer a Zimone ir pra zona de comando. Mas aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 criaturas estão morrendo aqui, meu amigo. É isso. Nossa, eu vou ter que fazer uma conta com calculadora aqui. Abre a São calculadora aí, 16 vezes 3. fica à vontade. Abre a calculadora aí, fica à vontade. São 16 vezes 6, na Aí a real. Nora vai de base Vai porque ela lá. não conta, né? Mas o resto vai tudo voltar como. Ah, Enduring Vitality eu também não vou fazer voltar como criatura, tá? Eu vou fazer voltar como encantamento mesmo. Agora eu só precisava. Deixa 96 mais eu ver se. 38. 134. Caralho! Que isso, cara? Que parada, hein? Beleza, beleza. Eu vou botar isso aqui nela só pra, sei lá, ser um lembrete que Meu ela é Deus do céu. encantamento. E aí, essa. Os manifestantes também, né? Porque na verdade eles não são tokens, né? O que tá trigando, Moisés, é a Iedora, Grave Gardener. Iedora, exato. Tá na telinha aí. Aí ferrou, moleque. Não, A tipo, vida do pela chalé é o essência. encantamento ou não? Que Não, tipo, é faz um você ganhar o. vida? É o que fa... é a criatura, né? A criatura. Aí Hieromancer, não, Aí o Sangromante artefato. junto com o artefato que tá dobrando. Isso. Né? As contas não têm a ver com a Iedora. Só que olha só, aqui como entrou 1, 2, 3, 4, 5, 6 criaturas viradas para baixo, né? Eu vou botar 6 Nossa, vai acabar os terrenos básicos do meu deck. Agora eu realmente estou preocupado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Shit. 11, 12, 13. Tá, eu acho que tem 18. Eu acho que tem. Eu vou botar 6 terrenos básicos virados na mesa e eu vou comprar 6 cartas. É isso, né? Por causa do They Came From The Pipes. Eu acho que é isso. Jesus Cristo, ok. Vamos lá. Um. Ih, ferrou. Dois. Dois. 3. É isso, rapaziada. Acabaram os terrenos básicos do deck. É isso. É. Você Uma não hora vai tinha que precisar de acabar. mana Né? Pra nada também mais, né? Mas eu preciso que os terrenos entrem pra eu poder fazer o trigger da Zibone, né? Agora eu acho que eu dei uma leve, né? Sei lá. Agora eu tô repensando sobre o quão essa carta é boa. Ela é muito boa. Mas eu acho que junto com outras cartas ela se torna meio, sei lá, over, tá ligado? Mas enfim, eu vou comprar 6 cartas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. É isso. Meus amigos, que jogo doido, hein? Que jogo doido, hein? Sim. 3, 4, 5. Nossa, tá, beleza, beleza. Vamos lá, time. Ih, tô rico. Boa noite, que lá vou. Guilherme saiu do orgulho da profissão. É isso. Passou, né, Alexandre? Passei. Antep. Vamos lá ver o que a gente pode fazer nessa situação.
É que eu não Esse eu vou jogo é a ter que. mesma palavra, só muda o acento. Doido e doído. Doendo, filho. Fazer uma florestinha do turno. E aí. Ah, subiu aqui a canção de Frealize. O 2 também, ela dá. Ordem das minhas criaturas um dorkzinho. Uma. Duas pra acionar aqui. Três. Quatro. Cinco. Não. Quatro. E olha aqui. Duas. Três. Quatro. Cinco. E uma vermelha. Vou fazer, adivinhem, um porco. Senhor, Javali. porco! Javali casco de ferro. Atropelar em ímpeto. Ele tem a opção de canalizar, mas eu já castei ele, então. Não vai ser relevante. Estou movendo para combate e estou batendo 5 no cara que tem 134 de vida. A gente precisa começar por algum lugar, Por né? algum lugar a gente tem que começar, né? Foi lá. É. Um, dois, três, E quatro, aí eu cinco, seis, passei com sete. uma na mão. Infelizmente. Ah, imagina o receptáculo daqui na mãozinha para castar agora, seria tão gostoso, né? Eu vou pagar seis e voltar esse cara pra cima aqui, ó. Subiu um marcador no Beastmaster aqui, desculpa, tinha Boa. esquecido. Vou voltar esse cara pra cima aqui, beleza? E aí, desviro. Meu Deus do céu. Agora, além de um 8-8, ele era uma floresta também, é isso? Ah, não, não. Ele só é a floresta quando ele tá virado pra baixo. Agora tá virado. Ah, tá. Nossa, que cartinha forte, hein? Protege os bichos todos no board wipe. Mano. Muito boa, muito boa. Vou fazer o draw aqui do turno. Ai, Deus, tá. Vou manter isso aqui na minha mão. Eu vou fazer minha comandante primeiro. Ela tá custando 6, né? 1, 2, 3, 4. Será que você tem mana, Thiago? Porra, acho que eu consigo fazer umas 15 vezes ela. 5, 6. Fazer minha comandante. Minha comandante. Lembrando que isso tudo aqui é terreno, tá? Então. Aí eu vou fazer o terreno do turno. Templo do falso deus. Será que. Será. Talvez tenha ativado. Será que eu tenho coisa? E aí, trigger da menina Simone, eu vou manifestar dread aqui. Manifestar dread. E aí. Oh shit. Oh shit. Eu vou fazer o. Nossa, tá. Eu vou fazer esse carinha aqui pra baixo. E essa. O Exuris Predation pro cemitério. Manifestante aqui. Tá. Agora, eu fui burro. Ah, eu fui muito Já burro. Nossa, velho. Eu fui pode muito. fazer outro veredito aí. Já. Calma, só tem três bichos, porra. Pô, que inferno. Eu fui muito. Gente, esse deck aqui é muito difícil de jogar, na moral. É muito difícil. Tá, eu vou. Ah, eu tenho um draw, né? Toda vez. Eu não vou buscar terreno básico aqui, gente, porque não tem mais terreno básico, vocês já viram, né? Então esse aqui, essa carta aqui meio que, enfim, não vai fazer mais nada. Mas eu vou. Toda vez que uma criatura entra pra baixo, eu compro uma carta. Então, vou comprar uma carta. Beleza. Tá. Então eu vou fazer aqui. Nossa, tem muita mana. Eu vou usar. Eu tenho mana e não tenho medo de usá-la. 10, 11. Nossa senhora, calma. Calma, Thiago, mas acho que também não tem tanto tudo isso de mana também, não. Deixa eu ver, calma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Isso aqui custa. 8, 9, 10. Não vou fazer isso agora, não. 12 mana, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tá, vou fazer isso aqui. E ainda tenho 1, 2, 3, 4, 5 florestas aqui pra me ajudar. Então vamos lá, calma. Eu vou deixar só.
Não vou deixar nada não, mano. Ó, pagar dois aqui. Vou fazer planos secretos. As criaturas voltadas para baixo, que eu controlo, ganham mais zero, mais um. E toda vez que uma permanente que eu controlo é voltada para cima, eu compro uma carta. Então ela é a prima do Pipes aqui. Quando entra para baixo, eu compro. Quando vira para cima, eu compro. Agora eu vou pagar cinco aqui, duas azuis e três. Qualquer, vou fazer o Ixidor, escultor da realidade. Ele dá mais um para as criaturas viradas para baixo e posso pagar três e voltar a criatura alvo para volte a criatura alvo volte para cima a criatura alvo voltada para baixo. Ou seja, posso virar para cima a criatura alvo voltada para baixo. E aí, parabéns, Thiago, fiquei sem mana azul, né? Fui burro. Acontece nas piores famílias. E aí, por último, eu vou pagar um, dois, três, 4, 5 e finalizar jogando a Shaya, alma da selvageria, sei lá. O A aula da natureza. obrigado. Poder e resistência dela Nossa. é igual ao número de terrenos que eu controlo. E Nossa. as criaturas não Tolkien que eu controlo são florestas em adição aos seus outros tipos. Eu fui burro de novo porque eu fiz tudo errado, né? Sim, poderia ter feito isso antes. Tá, então. Ó, para de me criticar, porque, porra, o deck tem muito trigger, é a primeira vez que eu tô jogando, então, ó, deixa quieto também. Eu também não quero, porra, abusar também da malignidade. Deixa quieto, é isso. Eu devia ter feito ela primeiro, depois o Ixdor, aí eu trigava a Zimone, virava um bicho pra. Enfim. Dito isso, combate. Estou batendo 8 aí no amigo Chalé. Cada outro oponente toma 8 de dano também. Foi mal, rapaziada. É isso. Sacanagem. É isso. No fim das contas, vocês vão tomar dano porque eu tô tomando dano. Eu vou descartar alguma. Porra, cadê meu bicho que me dá. Não me dá. Porra, me dá mana infinita, não. É cartas infinitas na mão. Vou descartar aqui, ó. Vou descartar o Cultivate, né? Eu não preciso mais, não tenho mais terreno, né? Eu vou descartar uma Restauração Êntica, né? Também não tem mais terreno básico para buscar. Vou descartar uma miríade de landscape também, porque também não tem mais. Deixa eu ver aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vou descartar uma Misty Rainforest, porque. Não, não, a Misty não. A Misty eu tenho. Ih, fui burro. Vocês não viram isso, tá? Vocês não viram? Vou descartar uma ilha. Vou descartar uma ilha. É isso. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Vocês não viram nada. Pode jogar. Meu Deus, eu tô suando, velho. Eu tô suando de jogar com esse deck. Pode jogar, Chalé. Ok. Deixa eu comprar minha cartinha do turno. Esqueci que carta é essa. Bom, Ah, uma bosta. salão de estudos. Vamos ver o que eu consigo fazer aqui agora, pelo menos, em cima de Agora tem a qualquer mana cor. verde. Sim, quando você gastar essa mana para conjurar seu comandante, use evidência X, sendo X o número de vezes que ele foi conjurado na zona de comando. Ok. Então, eu tenho. Eu vou tentar trazer esse amigo nosso para cá. O meu comandante são quatro manas. Então, eu posso pagar um e virar ele. Gera uma mana verde. Aqui eu gero uma mana preta. E aqui 12 comum e trago o Guiome para a mesa. Ele tenta apelar, né, no início da etapa final, cria um número de fichas de comida igual ao número de criaturas que entraram no campo de batalha sob meu controle nesse turno. No caso, ele se enxerga, estou indo para o meu final de turno, então eu crio uma fichinha de comida. E segue o jogo. Untap. Draw. Mana. Não é mana. Ai, Mas. Arena. Arenado ao vivo. Eu tô. Herald's Horn. Bom, nem Boa. precisa falar. Já ajuda. E tô passando. Untap, upkeep, draw. Minha canção de Frealize vai de F. A 3 dela coloca o marcador mais um para cada criatura que eu controlo. Controlo uma só, mas ele vai ganhar vigilância, atropelar e indestrutível. Então ele tá 6-5. 121. Moleque, 121 é muito bom.
Ravina Enfurecida. Ela entra virada. Adiciono o verde, o vermelho. Eu posso pagar 4, sendo uma vermelha e uma verde. Para transformar ela num elemental 3-3. Toda vez que ela atacar, eu coloco o marcador mais um nela. Por duas, três, quatro e mais uma de cada da identidade, eu tô fazendo meu comandante novamente. Vou mover para combate. Eu tô mandando seis atropelar indestrutível aí, Thiago. Ó. Pô, tirar um bicho aí, cara. Eu já tava até quase esperando aqui já. Pera, calma aí. Ele tem quanto? Ele é 6. Atropelar indestrutível? Yes. Cara, eu vou parar com meu bicho que é. Ah, tem essa porra aqui, não 1, morre. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 21, 10, 11, 12, 21. 13, 14, 15, 16. Meu Deus do céu. 17, 18, Esqueci desse. 19, 20. 20, 20, pô. Esqueci Cara, desse pequeno babaca demais. detalhe. Quer mudar? Ah, mas aí Não, ali. é ela esperando. Ele tá indestrutível. O chalé pode pagar para deixar alguma coisa indestrutível. O Alexandre, coitado, tá pior que eu. Vamos assim mesmo, que Mas o nada chalé só acontece tem. Não, feijoada. beleza. Ô chalé, dá um tapinha aí na câmera que ela ficou toda torta. Opa! Tá mostrando só seu cemitério aí. Subiu o Beastmaster aqui e eu passei, tio. Passou, beleza. No passe, eu vou pagar um, dois, três e virar esse cara pra cima aqui, o Algroth Alton, que eu posso olhar o topo qualquer hora. E aí eu compro uma carta por causa do plano de secretos. Draw. Ó, como é? Beleza. Tá na hora de vir o nosso querido famoso Torre do Relicário. Eu acho que já, na verdade, passou dessa hora. Drauzinho do turno. Jesus. Jesus Christ, my friends. The thing is gonna be crazy. Traduzindo, o negócio vai ficar doido. Eu vou fazer primeiramente esse cara aqui, pagar 2, que é o que eu deveria ter feito isso aqui antes, tá? Outra carta em comum dessa coleção, que nesse deck ela é absurda, eu vou fazer o Paranormal Analyst. Analista Paranormal. 1/3. Toda vez que eu manifesto Dread, eu coloco um card na minha mão ao invés do cemitério. E Trigger da Zimone, como ele é um terreno por causa da Shaia, que as criaturas que eu controlo são florestas. Eu vou fazer o Manifest Dread. Uma vai pra mesa, outra vai pra minha mão. Aí aqui ficou fácil. Esse aqui vai ser o manifestado. Nossa, não tem como jogar com esse deck, rapaziada. É isso. A tática é o seguinte, gente, agora é segurar porque o Thiago ele vai se milar e aí ele vai perder de mil. Gente, entrou um bicho com a cabeça pra baixo. Came from the pipes me dá um draw. Então eu vou dar. Eu vou. Ai, Jesus Cristo, me ajuda. Não, daqui a pouco ele Tá, vira esse. vamos lá. Eu vou olhar o topo com a Algorof Alton, porque eu tenho criaturas de poder diferente aqui. Nossa Senhora. Nossa Senhora. Eu vou ter que fazer outro terreno, né? Ô, Thiago, você mexeu nesse deck? Você falou aí. Eu Ele botei. tá pré-com. Não, eu mexi. Ó, das cartas que estão aqui, o Paranormal não é do deck, é da coleção. O Threats Around Every Corner. O Enduring, que vira mana, que até agora pelo menos não tá. Eu acho que ele faz diferença, mas nesse momento não. E o Ixidor, né? Que eu pago 3 azuis e vira uma criatura pra baixo e pra cima. Entendi. Uma carta, né? Valeu, Traceleca! Tamo junto! Obrigadão pelo follow. Volte para cima, criatura alvo, volta pra. Ó, é engraçado que eu não posso voltar esses caras com a habilidade do Ixidor, né? Porque eles não são criaturas, são terrenos. Então, eu preciso. Deixar esses caras aqui. Eu tenho que pagar o mana deles mesmo para poder voltar eles para cima. Jesus Cristo. Tá, vamos lá. Eu tenho mais coisa aqui que eu posso fazer. Ah, eu posso só jogar mais uma criatura, né? Que aí eu posso virar um bicho pra cima. Mas essas viradas são só
São só florestas? Elas não são criaturas? Essas daqui são só florestas, por causa daquela menina Beleza. que faleceu, tá ligado? Eu vou pagar 6. Um, dois, três, quatro e dois verdes. 5, 6. Eu vou fazer essa menina aqui, ó. Vou fazer a Multânia. Multânia, ela tem alcance atropelar, ela ganha mais um para cada terreno que eu controlo. E cada carta de terreno no cemitério. Eu posso pagar dois. Beleza, pô. Posso pagar dois, devolver duas cartas de terreno para minha mão e devolver ela do cemitério para minha mão. Como ela é terreno, trigger da Zimone, vou virar um bicho para cima. E aí, o que que eu vou virar para cima? Eu vou virar esse cara para cima aqui, o Ancient Green Warden. E aí você compra um card. E aí eu compro um card do Plano Secretos. Ah, esse daqui também eu trouxe lá do deck da cadena. Plano Secretos, draw, tá. Vou dar uma olhadinha aqui no topo rapidinho. Nossa senhora, beleza. Eu vou. Esse cara diz o seguinte: ele tem alcance 5/7, eu posso jogar terrenos do meu cemitério. E se uma land entrasse em campo de batalha, fizesse uma habilidade ser desencadeada, ela desencadeia uma vez adicional. Eu achava que ele podia deixar eu jogar um terreno a mais também, mas não, viajei. Viajei! Eu joguei terreno do turno já, não, né? Ah, já lembrei o que tem aqui no A topo. essa altura não faz diferença mais, joga aí. Faz! Não, ele não jogou, não. A única coisa que você desceu foi um bicho que era Foi um esse cara. terreno e aí entregou as imones, foi isso. Faz porque triga um monte de coisa, né? Não, porque só vira pra cima, na verdade. Ó, Então, mas na hora que vira pra cima, você compra um card. é verdade. Porra, é verdade. Então vou fazer o seguinte: eu vou fazer aquela Mist Reinforce que vocês viram lá no último turno. Aí, Trigger da Zimone, eu vou virar pra cima um menino desse, uma floresta dessa aqui. No caso, eu vou virar aquele Curator Beast pra cima aqui. E aí eu vou comprar um card daqui. Ah, compro dois, né? Ou não? Ah, não. Terreno que entra. Ah, não, posso virar duas pra cima então, não é isso? Porque o terreno que entra em campo de batalha, ele triga a habilidade, ele triga uma vez adicional. Não é isso? Então posso virar duas. E aí eu vou virar esse cara aqui, ó. E aí esse cara aqui eu vou transformar num Curator Beast também. É isso. E aí eu compro outra carta. Talvez eu perca por mi de 1.000, talvez. É muito provável. Coitado do Nossa. Alexandre, velho. Coitado ali. Cara, e sabe o que é pior, moleque? Sabe o que é triste? Moleque, moleque, eu só queria um bagulho que me dá quantidade de carta na mão infinita. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Vou ter que descartar bastante coisa. Cara, eu vou pro combate. Eu posso. Saudades do Ah, sangromante pera aí, no eu campo. posso ver o topo antes de ir pro combate. Cara, essa carta é muito maneira também, mano. Eu vou pro combate. E aí, o Guiome é quanto? O game cinco Caralho, barra três. 5-3 bagulho é doido. Tá, eu vou. Isso aqui é terreno. Cara, eu vou bater no amigo chalé com a minha Shaya, que tá Certo. mais de 20. Eu vou bater com o Curator Beast e o Metamorfo, que é uma cópia do Curator Beast. Certo. Ah, e a Hidra Onívora também. Tá Ok. com muita vida, mano. A porrada vai estancar. Tá justo, Só tá que aí, justo. ó, tem o trigger desses dois. Eu vou manifestar Dread. Beleza? Vou botar dois bichos pra baixo. E botar E aí duas você cartas na compra mão duas por causa cartas. do analista. E Isso. comprar mais. Então, calma, vamos lá. Primeiro trigger. Caralho, eu vou botar esse cara aqui pra baixo. Isso. Tá Aí aqui. você coloca uma carta na mão e compra uma E carta. aí, eu vou botar esses marcadores aqui. Uma carta na mão e compro uma carta. Isso. Nossa Aí o senhora, segundo tá. trigger. Segundo trigger, obrigado. Ah, cara, pelo amor de Deus. Eu vou botar a carta na mão e botar aqui esse outro manifestante aqui e comprar uma carta.
Isso é legal. Tá, beleza. Aí agora resolve, né? Tem um Agora, bicho. eu só uma coisa, Thiago, porque aí esses bichos que estão entrando, eles são criaturas, certo? É, certo. Só que criaturas são terrenos. E aí ele triga Zimone, certo? Certo. E aí ele desvira, e aí você compra uma carta também. É. Não, Azimone eu posso desvirar. Ah, você pode, É, eu entendi, vou fazer o entendi, seguinte, ok. eu vou desvirar, tá? Eu vou desvirar essa permanente aqui, porque ela é uma Gline. Ele é um terreno, né? Então, pra mim vale a pena. Aí eu vou comprar mais uma carta. Nossa senhora, é isso. Eu só queria o Torre do Relicário, só isso. Pronto, temos aí, rapaziada. Tá. Temos aí. Qual que é o 88 dano total? Ó, 886666 e um, vamos lá. É, caralho, pera aí. Calma aí, deixa eu ler de novo aqui. Poder resistir é igual ao total de número de terrenos que eu controlo. Não tokens que criatura que eu controlo são florestas. Tá, então. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Aí, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. A Shaya tá 30, 30. 31, né? Porque ela se enxerga Ela também. é também? É. Ah, ela também conta, né? Ah, é, senão Sim, ela ela é uma morreria. criatura. Não, ela não é. Isso. É. Não, ela não morreria porque, porra, ia ter que ter cinco Ela terrenos. se É, é enxerga isso. como criatura, Mas, né? E enfim, como criatura é floresta, então. 31, 31, é isso. 31, 31. Tá, eu vou jogar o Guiome na frente desse monstro aí da Shaya. Aí eu vou sacrificar um token de comida para deixar o Guiome indestrutível pagando uma mana. Boa. E Então eu aí. não, ela não tem atropelar não, né? A Não, Shaya ela não tem. Tá. não. Não tem. Quem tem Então eu atropelar é tomo Multani. só. Tá. Então eu vou tomar os 8888 e os 66, né? É Então dá um 16, 22. 188266. Ah, tá. Então são 12, 20 12. É pontos. 20, 20. Ok. E aí o Elcio e o Alexandre tomam 8 de dano também. Ok. 101 dálmatas. Tá, eu vou pagar. Cara, eu não sei. Eu tô com medo de tomar global de novo agora. Eu acho que eu não vou. Eu não vou. É, não vou. É porque, cara, se eu tomar global agora, acho que eu perco o jogo. Mas deixa eu só botar as coisas aqui na mão. Que eu não quero descartar. Eu vou ter que descartar. Porra, Ih, Thiago, é muita coisa que eu não quero descartar, Thiago. Cara, eu acho que se pá deu bom, tá? Eu vou fazer esse cara aqui. E aí, irmão, se ninguém em um turno não me matar ou não matar esse cara, eu acho que deu ruim pra vocês. Eu vou pagar 3 e vou fazer o escudo swarm. Ah, você acha que deu ruim? Eu acho. Eu acho. Pagar 3. Então, aí é isso. Na hora que ele entra, ele é uma floresta também, certo? Sim, mas aí que tá, será Vai que entregar ele ele. mesmo. Ele entrega, ele se Vai entrar enxerga, outra né? floresta. Ele se Vai pegar os enxerga? dois. Eu entendo que sim. Eu acredito que sim também. Ah, então não vou fazer ele não, foda-se. Ah, cara, na moral, tá maluco. Porra, isso aqui é coisa de Deus, Ô, não. Thiago, resolve o jogo, cara. Você já tá aí com o jogo na mão. Não, mas, pô, É. se eu fizer isso, é só alguém dar uma global e acaba, pô, né? Porque qual que era o meu É. pensamento? Eu queria fazer ele, aí no passe estourar aquele terreno lá pra buscar, e aí fazer um milhão de bichos bater, entendeu? Mas se ele enxerga Ah. agora, ele fica passível de tomar global, entendeu? Sim, Thiago. Não é? Não é isso? Ah, é. Ele, não, é, mas o resto não vai fazer diferença. Boa noite, Baitan! Cara, então eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer ele. E aí, Então, aí como ele se enxerga, aí ele tá enxergando que tem uma floresta entrando, e aí ele cria uma cópia dele. Sim. A cópia dele é uma A cópia floresta. também. Mas isso é E aí. infinito, né? Mas eu não posso parar? Não. As tokens contam como floresta? O que que Ah, o a. token não conta. Token não conta. Ah, tá. Então é isso. Então ele só vai copiar um. Só vai ter uma cópia Uma dele, cópia né? Vai dele e tal. entregar. Beleza. Ótimo. Então. Ai, graças. Mas. Mas no próximo turno já vão ser. É isso, não Já é vou isso. ser. É, aí começa o Algumas. exponencial.
É, é isso. Então, ó, então é isso. Era isso que eu queria. Eu queria botar a ameaça na mesa sem tipo, fazer o bagulho infinito, entendeu? Então, ó, vocês sabem que o bicho tá aqui. Se ele não morrer até a volta. Tem dois bichos dele, né? Se ele não morrer Isso. até a volta, vai dar ruim pra vocês. Tá jogando, chalé. Tá jogando. Ok. Posso ir? Pode ir. Vamos ver o que que eu consigo fazer Não, aqui. pode. Eu tenho que descartar aqui a mão infinitamente aqui, né? É, eu vou comprar aqui, aí sim, enquanto você vai. Eu tenho muita coisa aqui, mano. Eu preciso ter 7 na mão, né? Eu acho que esse cara aqui já não me funciona. Isso aqui é bom. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Essa aqui também acho que já passou o tempo dela também. Eu vou entrar com uma florestinha aqui virada. Não, vou deixar ela na mão. 7. Na verdade, eu trigo ele duas vezes por causa desse bicho aqui, não? O Ancient Green Warden, que triga duas vezes? Ele triga qualquer coisa 2 vezes? É. Então Ele sim. vai fazer. Se é a Vai entrada entrar de um um, vai terreno fazer de uma dois, não é cadeia, isso? é. Isso. É, porque Entendi. ele também é terreno. Então tem três. Tá. Eu vou ficar com essas sete cartas aqui na mão. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Cara, como é triste descartar. Eu vou descartar isso aqui, ó. Quanta carta boa! É isso. Depois eu preciso falar dessas Oh. duas cartas aqui que especiais. Meu cemitério está quase do tamanho do meu grimório, rapaziada, só para avisar. Tá, eu vou fazer o seguinte. Eu não tenho muita coisa que eu possa fazer. Tá triste esse trem aqui, viu? Nossa, eu vacilei no turno anterior. Eu devia ter feito. Eu usei isso aqui pra castar o Guiome. Eu devia ter feito a vidência dele. Ah, tá. Tu tem evidência X, né? Mas tá bom. Esse é evidência 1, no caso, que é a primeira vez que ele tava sendo castado, né? Tá. Então, eu vou fazer o seguinte: eu vou pagar 4 Nossa, eu fui burro. e um pântano e vou entrar com epiculturista de sangue. Toda vez que eu ganho ponto de vida, cada oponente perde um ponto de vida. E aí, como entrou, vou pro Apprentice Step e vou trazer La comida. a comida. E seguiu. Bora lá. Bora lá, Vai lá, Bart. Alexandre. Tá na sua mão outro Vai lá. global, Manda, hein? manda, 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 manda. Ah, não, tu tem o trigger da corneta do Arauto aí, ó. Se for humano, você pode revelar e botar na mão. Não, não é humano, não. Putz, não é humano nem mana. Não, mas é um sinete arcano. Ah. Tadinho, cara. Sempre tem alguém que estreia zicado nesse negócio, cara. Pode ir, pode ir. E a má notícia é que eu não tenho global nesse deck, Ixi, então. aí deu ruim. E tem Ixi. uma na mão. Eu até que droga. Por três, vamos fazer um levante de Garruk. Vai entrar, eu vou dar um draw. Porque eu controlo uma criatura com poder 4 maior. Por uma. Fazer um World Tutor. Worldly Tutor. Procurar uma carta. Revelar. Não, uma criatura, revelar. Embaralhar o Grimório e colocar ela no topo. Boa. Bala lá, O que que eu bala lá. vou procurar nisso aqui que pode me ajudar, cara? Nada. Só que eu não vou conseguir comprar agora também. Pô, não tem um bicho com custo 4 aí na mão? Não tem. Isso Custo que é não, né? É, custo não, né? Poder, né? poder. O que que eu vou buscar? O que que eu vou falar lá em casa? Tem jeito. É só isso. Eu vou buscar a única criatura que não é um porco no deck.
que é o Citanu Hierophant. Caralho, isso aí Ele é das transforma. antigas, hein? Essa é das antigas. Ele transforma todas as minhas criaturas em dorks. Ah, tem esse bicho desse deck aqui. Se eu não me engano. Ele ajuda aí a galerinha. É ele mesmo. Tem nesse deck aqui. Só que eu troquei ele pelo Glimmer. Custa um a menos. E quando morre, volta como encantamento. Bota um glimmerzinho aí, o Elcio. Bota um glimmerzinho aí, cara. Não é porco, velho. Não dá. Cadê o porco nessa aí, Elcio? Esse bicho também não é porco. Não. Esse é a única exceção, porque ele é o cuidador dos porcos. Porque ele deixa todo mundo mais forte. Então Entendi. tem todo um XQ dele aqui. Entendi. Cara, eu poderia bater aí no Thiago. Bate. Danada, que ele Olha, eu vai tenho bloquear. Multani que tá mais um pra cada terreno que eu controlo no meu cemitério. Pode matar meus bichos. Não tem muito o Três, que fazer, eu vou só passar. Nossa, tá seis, triste o rolê, viu? oito, Que o nove, Thiago vai eu bater acho que infinito barra infinito agora. 10. Ó, eu vou É. no passe sacrificar esse Mist Rainforest pra buscar uma floresta ou ilha. E, mano, nossa, eu. Nossa, Nossa, velho! que tanto de trigger que vai dar agora. Não, não, eu acho que É. eu não tenho mais floresta ou ilha nessa ideia. Porque básico eu não tenho com certeza. Eu Ah. preciso ter. Caralho, o Relicário tá no fundo. Eu preciso ter aquela que tem os dois tipos, só que eu acho que só tem uma e eu acho que ela já tá na mesa como criatura. Ai, Aí deu bom. nossa, mano, é. Aí zaralhei. Aí zaralhei. Tá, eu ainda tenho. Tá, nossa, zaralhei muito agora, rapaziada. Tá, eu ainda. É, aí desiste o mundo, time. Eu ainda tenho uma carta que eu vou fazer do passe, então vou pagar 4. Vou fazer a Eureka Moment. Compro duas Nossa. cartas e coloco um terreno da minha mão no campo de batalha. Fun fact, eu tinha um monte de terreno que eu joguei pro cemitério. Agora eu não tenho nenhum, vou ter que comprar um aqui. Aí, rapaziada. Aí eu comprei. Nossa. Comprei do eu Eu comprei dois terrenos, Black, dois. Nossa. Nossa. Castelo Vantreza, Trigger, Dazimone, Trigger do Scut Swarm. Nazimone, eu vou fazer duas vezes. Então, eu vou manifestar Dread duas vezes por causa do Ancient Green Warden. E no Scut Swarm, eu vou colocar dois coisinhas dele, né? Não, dois não. Não, não. Cada um, ele se enxerga. Então, no caso, você vai. Você tem. É, gente, eu não tenho. De novo, que é o caso, né? Que ele triga duas vezes por conta Não, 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 desse ó, bicho. peraí, não, peraí, vamos fazer o primeiro trigger. O primeiro trigger é o seguinte, É. entrou terreno, cada um deles vai botar uma cópia dele, não é isso? Então, em Isso, tese exato. aqui, em tese, entraria seis carinhas aqui, em tese, não é isso? Não, são. Você tem três, certo? Isso, vai Então ele entra entrar, mais três. mas aí entra o dobro, porque o É isso. Ancient, então entraria seis. Isso. Isso aí. Não, agora, peraí. O Anciente, ele dobra é o trigger Isso, se um quando uma terreno. land triga alguma coisa, aquela É, coisa se um triga do outro. terreno entrando em campo de batalha causar uma habilidade desencadeada de Ok, uma ok. permanência que você controla, ela triga uma vez adicional. Então cada um deles vai botar dois, então eles vão Tá. Tá, virar ok. seis. É. Isso aí. Só que eles são tokens, eles não são terrenos, né? Certo. Então tá aqui, bonitinho. Tá aqui. Só que aí vem a Zimone. A Zimone vai manifestar os dreads aqui, os dreadlocks. Dois. Duas vezes, no caso, também por causa do Ancient Green Warden. E aí eu vou botar isso aqui como bicho. Só que isso aqui na minha mão por causa do paranormal. Só que. Triga, você comprou uma Isso. carta. Calma, meu Deus. Só aí ele vai entrar com quatro marcadores por causa desses meninos aqui. Eu vou comprar uma carta por causa do Pipes aqui. Isso. E eu vou. Como isso aqui não é token, né? Isso Ele é aí. land, triga o Scuttle e triga a Zimone. Isso. Caralho, velho. Isso, triga o Swarm e Não, mas triga. É isso aí. vamos fazer esse da pilha. Cara, vamos fazer esse da pilha aqui primeiro pra não dar ruim. O Swarm aqui a gente vai ter, então. 6, 7, 8, 9. Então eu vou ter. Entendi, é. Eu colocaria 9, não é isso? Só que na verdade são 18.
Isso. Tá. Puta. Vai, 27 total. Puta. Calma aí. Calma aí, família. Cadê o Isso tudo meu? tá sendo passe, né, Thiago? Só pra eu saber aqui se a gente vai morrer É. agora ou não. Então, isso tudo é no Ó, pra. passe. Calma, eu preciso. Cadê meus bagulho? Porra, mano. Cadê? Ah, rapaziada. Tá aqui, ó. Então, vamos lá. Aí, ó. A gente tem. Aí, Boa. caralho. Vamos, pô, pilha, caralho. Vamos embora. Ó, 6, 7, 8, 9. Eu vou botar mais 9, só que eu vou botar, na verdade, 18. 18. Então, 27 total. estamos com Isso. 27 por enquanto. 27 cu de swarms. 27, beleza. Aí, calma, eu vou fazer os outros triggers dela já já, porque. Eu vou ter que fazer o trigger de virar pra cima. Só que primeiro eu tenho que fazer o segundo trigger dela de fazer o De manifest. manifestar dread. É, Isso. isso. E aí eu vou, enfim, botar isso aqui, né? E é mais um terreno que entra, uma criatura Isso. terreno. Aí esses 27 vão ser. 79. 54. Então 54 mais 27, que vai dar o total de. Não, são 52 mais 27, 79. 27 vezes Ah, 3. não? 27 vezes Não, 3, né? perdão, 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 porque 27 dá 54. É, Vai dar 54. Então, 81. 54 mais 27, 81, isso aí. Boa, 81. 81. Jesus Jesus Christ. Cristo. Agora, trigger da Zimone. Ele vai. Ele vai conseguir matar um cara com Ah, não. 101 de vida e Tem um mais um monte de draw bloco. aqui. Tem mais um draw aqui, ó. Sim. Tem mais um Que draw. loucura, E tem velho. mais um draw, isso aí. Caralho, velho, esse deck tá absurdo. Moleque, esse deck é surreal, esse Absurdo. deck é surreal. Que isso, velho? E aí, tá, isso aqui, calma, eu preciso lembrar que é isso aqui, tá, isso aqui é um terreno? Isso aqui é um terreno. Isso aqui é um bicho maneiro, tá. Isso aqui é um terreno também, puta que pariu. Tá, eu ainda tô no passe, eu tenho como jogar mais um terreno nesse passe? Eu acho que não. Deixa eu pensar aqui, família. Deixa eu pensar aqui. Qual que era o bicho que eu conseguia? Ah, não, mas eu tenho que. Como entrou mais dois terrenos, eu tenho que virar duas paradas pra cima, não é isso? Tem isso também. Eu vou virar Isso. esse carinha aqui pra cima, então. E aí você compra uma carta também Isso. enquanto tá Dois virando aqui pra draws. cima. Aí eu dou. Não, é um draw só, pô. Quando vira pra cima é um draw. É. Mas Um tu vai virar draw. duas, né? Vou virar. Então, eu tô pensando se eu vou virar duas ou não, porque as outras só vale. As outras. É porque é tudo terreno. Eu prefiro ter bicho do que ter terreno, tá ligado? Eu tô com 81 fractais. É isso. Vou. Enfim, acho que é isso. Acho que é isso. Acho que é E isso. precisa de mais? Vou desvirar. Pouca coisa, graças a Pouca Deus. coisa, graças a Deus. Não, detalhe na multane, né? Porque cada um desses bichinhos é um terreno. Não, Então a os multane. fractais não, os fractais não. O quê? Os É. fractais não são terreno? Porque é Não, não porque eles são token. tokens. Graças a Deus é não Ah, token. sim. Ufa. Ó, draw do turno. Dito isso, ela tá Ah! batendo mais de 50. Olha o que eu comprei! Eu ia tirar essa carta. Eu ia tirar essa carta. Eu juro pra vocês que eu ia tirar essa carta do deck. Gente, eu comprei isso aqui, ó. Nossa! Que isso? Ah, não. Ah, acabou, né? Acabou, né, gente? É isso, GG. Isso é o que eu tenho na mão também. É a Mentira, Kindred. ladrão! Se ninguém GG, né? tem. GG. Se ninguém tem o Lobar um Fjall, Spring tá ligado? Runner. Até o final do turno, as criaturas que eu Calma. controlo ganham atropelar e mais X, onde X é o maior poder entre as criaturas que eu controlo. Eu acho É que a só Shaya. achar é 200 barra 200. É, aqui a carta que resolvia já foi usada, né? Não tem jeito. Tem alguma coisa aí? Não, né? Tá tudo virado também, né? Não. Uma Cara, tristeza. esse deck aqui é Legal, legal, surreal, velho. surreal. Mas Muito assim, eu legal. vou ser muito honesto com vocês, tá? Eu acho que esse deck já seria um deck muito forte sem upgrade, Mexer nele. né? Com pouca coisa, gente, esse deck já se torna uma parada assim muito absurda, Ah, porque é muito draw, velho. esse paranormal analista que você Moleque. colocou, ele fez assim, ele faz bastante diferença Isso é nesse surreal nesse deck. Carta incomum, ah. tá, gente? Isso aqui é surreal nesse deck. Carta incomum também. Isso é porque É. eu ia passar hoje na Citadel para pegar algumas cartinhas que eu queria botar nele, né?
que eu não abri. E aí eram cartas que estão baratas, estão 20 e poucos reais, mas são cartas raras, né? E aí eu falei, ah, cara, eu não vou passar lá não, porque eu tava cheio de coisa para fazer aqui à tarde. Eu falei, pô, vou jogar com o que tem aqui mesmo em casa que eu abri e vou testar pra ver. Cara, vou ser muito honesto com vocês, tá? Eu tava pensando em tirar o Scoot Swarm, porque eu achei que era um pouco exagero ter isso no deck. Tipo assim, eu fiquei pensando, ah, cara, acho que até que pode ser um pouco mais control. Eu não sei se esse Scoot Swarm vai fazer muita coisa. Gente, eu não poderia estar mais enganado, sabe? A Shaia com o Scoot Swarm é Muito absurdo. forte, A muito forte. Shaia com a Azimony é absurdo. Cara, é surreal. Gente, é surreal. E é até difícil, né? Esse deck eu acho que é um deck que pra você pilotar ele bem, cara, ou você é um jogador de Magic muito bom, que não é o meu caso, eu sou um jogador bem mediano, ou você precisa jogar muito com esse deck, velho. Muito, porque assim, é muito trigger, Muito cara. trigger, É é. muito trigger, é muita. Aí, ó, tinha terreno, meus terreninhos, tudo aqui, ó, terreno virado pra baixo. Era esse que eu queria buscar, cara, no deck. Só tinha esse, mas já tinha ido pra baixo. Enfim, aqui outro terreno também pra baixo. Cara, surreal, assim. Eu tô apaixonado. E assim, vou ser muito honesto com vocês, guys. Muito difícil de eu voltar pra cadena. Com esse deck aqui é muito difícil. E eu acho que dá para se montar um deck bem roubado. Ainda mais que tá nas cores azul e verde, né, cara? Dá pra montar bastante proteção, bastante counter, assim. Então, mano, eu tentei não abusar. Por exemplo, cara, eu tinha aqui sobrando. Eu tenho sobrando um Cyclonic Rift. Eu falei, ah, não vou botar, mano. Não, Nossa, eu não. não preciso. Eu tinha separado o Cyclonic Rift pra vender, né? Tá um tempo já na pasta de venda. Mas aí eu falei, pô, tá lá na pasta, tá dando sopa, podia botar aqui no deck. Mas eu falei, não, quer saber? Aí é muito. Também é muito over, né? Senti que é muito over. Mas, mano, esse deck não precisa, eu acho que, de investimentos pesados, de tipo Cyclonic Rift, tipo. Eu vi muita gente na internet Não precisa. dando Eu acho que sugestão. não precisa de estudo risco, não precisa nada disso, velho. Pô, não precisa. É isso que é o legal desse deck. Porque, por exemplo, o deck da Minato, que eu trouxe o guia de upgrade pra galera, cara, infelizmente é um deck. Se você quiser deixar ele muito bom, você tem que gastar uma grana. Tio, não, é o Maitê, o comando do apoia-se é exclamação apoia. O apoia, não é? Será que eu fiz besteira? Exclamação apoia. Aí, ó, exclamação apoia. É isso. Eu não fiz besteira. Eu não sei se o temporizador tá mandando errado, mas enfim. Eu também não sei de quanto tempo tá. Mas, gente, antes da gente começar nossa discussãozinha final, deixa eu só encerrar o vídeo pro YouTube. Primeiramente, agradecendo, obviamente, cara, a participação do Alexandre, do Elcio e do Chalé. Cara, obrigado pelo apoio de vocês, rapaziada. O apoio de vocês tem sido muito importante. A gente tá numa nova fase agora do canal, onde eu tô, cara, me dedicando mais, né? Mais tempo, cara, me dedicando, assim, recursos para poder melhorar o conteúdo para vocês, para trazer mais ações legais, cara. Ontem eu conversei, com umas pessoas aí bem legais que muito em breve vocês vão ficar sabendo de umas novidades pros apoiadores muito legais. Então, só queria agradecer de verdade o apoio de vocês por fazerem parte da comunidade, por se disponibilizarem pra gente jogar uma noite de Commander aí divertida. E dizer que, obviamente, são sempre bem-vindos aí, sempre pra voltar e jogar e trazer novamente. E testar aí melhor, né? Porque, pô, coitado, Alexandre hoje deu uma zicada, o Elcio conseguiu, né, até jogar bem um pouquinho. E o Chalé, cara, ele só se beneficiou ali da Global, né? Ganhou 300 de vida quase ali. Exatamente. Mas acabou que as coisas se desenvolveram muito rápido, né? Acabaram saindo do controle muito rápido. Mas muito obrigado. Lembrar a galera que tá assistindo, não esquecer o likezinho, não esquecer do comentário. E se quiserem fazer parte aí, né, dos nossos mesões de Commander, vem fazer parte da sua comunidade aí do Diário Planalto, apoia.se/DiárioPlanalto. Tamo junto, beijo no coração de vocês e até a próxima. Valeu!